são as pessoas que já compraram pacotes de viagem, estão indo para aquela cidade turística. Você está aqui, o caso de Búzios, por exemplo, no, na região dos Lagos, que acabou, não abre e fecha para os turistas, porque está numa situação bem delicada. Mas, considerando que um maior número de pessoas se dirige a essa cidade, e a cidade já está dizendo que está numa situação delicada em relação ao Covid, como quem está indo agora para lá deve se comportar diante da possibilidade de se infectar, de passar mal, numa cidade que não tem estrutura para receber esses pacientes? Como vocês da classe médica veem isso? Qual o alerta que vocês dão para essas pessoas, para esses gestores, por exemplo, e também para as pessoas que já compraram esse pacote? Olha, Luciana, sem dúvida o deslocamento, né, a viagem do seu domicílio para outras regiões, especialmente para cidades turísticas, nessa época do ano, que muita gente se programou, e eu tenho certeza que muitos irão a despeito do momento atual da pandemia, oferece riscos maiores do que você estar na sua casa. A começar pelo transporte, né, o ideal que você fosse viajar é no seu carro com a sua família, mas nem sempre isso é possível. Transporte aéreo, transporte por trens, transporte rodoviário é muito frequente e aumenta muito o risco. O transporte é dito coletivo e não é à toa, porque são muitas pessoas que estão ali dentro e fica impossível manter o distanciamento social. E nesses locais onde há um turismo, um movimento de turismo para essas regiões muito grande, os restaurantes estão cheios, as praias estão cheias, os supermercados, os serviços todos estão cheios. Então, o seu risco vai aumentando à medida que você se expõe com mais pessoas, menos distanciamento, com mais aglomerações. Então, tudo isso pode ser eventualmente minimizado se essas medidas que nós todos estamos comentando aqui, seja na sua casa, seja na casa do seu parente, do seu pai, seja numa viagem, for tomada. Mas a gente expõe a muito mais pessoas, esses indivíduos, quando estão viajando, e fica muito difícil você fazer o controle. Então, além dessas medidas que o Marcelo citou, em viagens, ambientes abertos, ventilados, ao ar livre, são sempre preferíveis do que ambientes fechados. Mas, como nós conversamos, né? Você vai viajar, vai ficar no hotel, vai no transporte coletivo, fica muito difícil você fazer um controle como deve ser feito. Seu grau de exposição aumenta muito. Eu estava ouvindo o primo falar em relação à saúde mental, né? Nós, na pediatria, nós estamos vendo muito um impacto muito grande na saúde mental das crianças, dos adultos também, com todos esses casos que ele citou de depressão, de transtorno de estresse pós-traumático, de pânico. A pandemia, realmente, a população tem se cansado dela, né? Infelizmente, o vírus não cansou da gente, ele continua circulando, ele continua cometendo em todos nós, inclusive atualmente como é o caso, e realmente a população, de uma maneira geral, está bastante cansada, impactada de maneira significantemente na sua saúde mental. Então, não é fácil, mas nós temos que compreender esse momento. É termos um pouco mais de paciência, é poder ter mais tranquilidade. As vacinas estão para chegar, especialmente para os grupos de risco, e nós temos um futuro melhor. Tanto trabalho agora de prevenção até o momento, não vamos desperdiçar agora nessas festas de fim de ano. Um pouco mais de paciência é a minha sugestão. Continuar nesse ponto da saúde mental, a gente viu o presidente Jair Bolsonaro dizendo que a pandemia está chegando ao fim. Até gostaria de ouvir a opinião dos senhores como especialistas, médicos que estão na linha de frente de combate à Covid, se de fato, na opinião dos senhores, a pandemia está no fim.